Futebol do Povo já está no ar, nós estamos ao vivo aqui no canal FDR, na Rádio Povo CBN e também, claro, nas redes sociais aí do Povo Online. Você que está nos acompanhando aí pelo canal do Povo Online no YouTube, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou o Lucas Mota, estou aqui com o Thiago Minhoca e Vitor Hugo Pinheiro e hoje a gente está recebendo um convidado muito especial, o treinador do Floresta, Leston Júnior, que está muito próximo aí de um feito histórico aí junto ao Floresta, né? O time está buscando acesso para a Série C, falta um mata-mata para esse objetivo se concretizar. O Floresta que venceu o primeiro jogo das quartas de final diante do América de Natal e agora no domingo tem um segundo jogo, jogo fora de casa, jogo importante, e a gente vai bater um papo aqui com o Leston falando um pouco aí sobre essa campanha vitoriosa do Floresta no Campeonato Brasileiro da Série D e, claro, também bater um papo sobre a carreira dele. Leston, seja muito bem-vindo, tudo tranquilo. Antes aqui do programa eu tava falando, né, vocês tiveram uma virada de ano sem muito descanso, né, já teve jogo no fim de semana passado. Como é que foi essa virada aí, meio a muito trabalho aí? Boa tarde, prazer estar participando com vocês, né, sem dúvida, né, um ano atípico, onde o futebol, por ser um braço da sociedade, vamos dizer assim, não foi diferente, né, daquilo tudo que todos nós vivemos em 2020. Né? Um ano realmente muito difícil, onde nós perdemos praticamente que 6 meses do ano, né, no que diz respeito à disputa de competições, e isso acabou, por consequência, fazendo com que a gente tivesse essa passagem de ano diferente de tudo que a gente já viveu, né, no sentido de passar trabalhando e vivendo um momento assim muito especial de uma competição nacional, né? Então, realmente foi uma virada de ano atípica, mas a gente fica feliz, ainda bem que a gente está vivendo isso, porque é sinal que o trabalho foi bem construído e a gente se colocou nessa condição de brigar pelo acesso à Série C do Campeonato Brasileiro. 13 horas e 5 minutos, a gente está ao vivo aqui no canal FDR. Você que ligou a sua TV agora ou sintonizou aí na Rádio Povo CBN ou chegou agora aqui nas nossas redes sociais do Povo Online, a gente está recebendo o técnico Leston Júnior, treinador do Floresta. Thiago Minhoca, já repassa aí o número do WhatsApp, né, para o pessoal, quem quiser participar pode mandar mensagem, pode mandar perguntas aqui para o Leston, a gente vai estar recebendo essas perguntas e, claro, também quem está lá no canal do Povo Online no YouTube também pode mandar mensagem lá no chat. Fala aí, Minhoca. Então vamos lá, quem quiser participar do programa, só mandar mensagens pelo WhatsApp, o número é 85988940008, repetindo, 98894-0008. E para a gente, o Leston já falou um pouco aí sobre essa virada de ano, e até antes aqui do programa, eu perguntava para ele sobre a parte mental aí dos jogadores, da comissão técnica. Como é que tem sido isso, Leston? Porque Floresta, que começou a temporada no Campeonato Cearense, acabou sendo rebaixado, você ainda não era o treinador, e agora na Série D, Floresta virou a chave, né? O time vem fazendo uma grande campanha na Série D, como eu falei no começo do programa, está a um mata-mata, né, de conquistar esse acesso. Como é que está essa parte mental, como é que vocês têm trabalhado isso, essa ansiedade aí para esse jogo de domingo, um jogo tão importante? Então, assim, essa parte mental, no meu modo de ver, ela é preponderante em todas as nossas ações, né, não só profissionais, mas também pessoal. É importante você ter realmente assim uma mente forte e preparada para todas as circunstâncias, né? E a gente, ao longo de todo o trabalho, sempre procurou pautar bastante o trabalho voltado para isso, assim, né? De ter controle das emoções, de ser emocionalmente forte, no sentido de preparação, no sentido de jogos, no sentido de relacionamento, né? E isso realmente foi um diferencial muito grande dessa equipe até agora na competição, porque essa equipe sempre se manteve muito forte, assim, mentalmente falando. E muito em função da tranquilidade, da serenidade que a gente procurou, juntamente com todos aqui que compõem o trabalho, fortalecer, né, ao longo desse processo. E a gente está fazendo isso de novo essa semana. Realmente, tendo um cuidado grande para que ninguém queira
na terça-feira viver o domingo. Né? A gente precisa viver um dia de cada vez, viver tudo aquilo que cada dia desse nos exige e ter tranquilidade, porque daqui a pouco vai chegar o domingo e a gente precisa estar preparado para ele. E acho que fazer uma semana tranquila, fazer uma semana concentrado e principalmente assim, se preparando emocionalmente para grandes dificuldades que nós vamos enfrentar, acho que é um caminho interessante e o grupo de atletas tem respondido muito bem a esses estímulos. É, e antes do Thiago Minhoca e o Vitor Hugo já entrarem também no debate, fazendo perguntas aí para o Lesnar, só repassar a campanha do Floresta na Série D. O Floresta que só perdeu dois jogos, né? Na fase de grupos passou em terceiro, né? Fazendo 6 vitórias, 6 empates e 2 derrotas. E aí na segunda fase, já no mata-mata, né? Enfrentou Itabaiana, conseguiu passar, né, pelo Itabaiana com a vitória e um empate. Depois nas oitavas enfrentou o Juventude, também da mesma forma, né, uma vitória e um empate, e aí nas quartas de final, contra o América de Natal, né, o jogo da ida, jogando aqui em Fortaleza, venceu por 2-0, e aí tá aí a um passo, né, a um mata-mata do acerto. Vai lá, Minhoca. Eu queria saber do Leston, até porque eu já acompanho o trabalho dele desde a época do Botafogo da Paraíba, assim, a primeira vez que me chamou a atenção, porque você foi campeão paraibano lá, né? E aí depois você chegou, eu lembro que no 2019 no Santa Cruz, e até eu faço parte de um podcast de pessoas ligadas lá ao futebol pernambucano, e o seu nome era sempre bem falado porque você teve uma dificuldade no campeonato pernambucano, mas você foi muito bem nos mata-matas, né? Você foi longe na Copa do Brasil, você foi bem, eu acho que você foi eliminado pelo Fortaleza. Se eu não me engano, foi isso em 2019? Na semifinal da Copa do Nordeste. Da Copa do Nordeste e tal, um jogo bem difícil e tal. E você parece ser um treinador bem acostumado a esse tipo de competição, né? De formato mata-mata, entender o momento certo, de segurar um jogo, de acelerar uma partida. Como é que você está preparando essa equipe para esse jogo do América de Natal? Como é que você fala com os jogadores para saber jogar um tipo de jogo desse que vale demais um acesso para a Série C? Então, assim, na verdade, em relação ao que fazer, eu digo sempre que a gente precisa reproduzir aquilo que nos trouxe até aqui. Né? Eu acho que quando você chega num momento decisivo de uma competição, é importante que você não faça nada diferente do que você costumeiramente faz. Né? Porque o que te trouxe a essa decisão foi exatamente isso, a regularidade, o equilíbrio, né? E a gente precisa reproduzir isso, né? E assim, desde quando nós iniciamos essa sequência de mata-matas lá, que começou com Itabaiana, o que a gente tem feito a nível de treinamento basicamente é a mesma coisa que a gente fazia antes desses momentos decisivos, né? Na preparação, lá atrás, e depois durante a fase de grupo, né? Que é pautar o trabalho mesmo assim, por um foco muito grande, por uma mobilização muito grande coletiva, né? Evidenciando sempre um protagonismo coletivo, desde a preparação, né? Você focar sempre na preparação, na melhora individual do atleta, para que essa melhora possa trazer benefício só ao aspecto coletivo. Então, assim, o que a gente tem conversado e treinado, basicamente, é aquilo que a gente fez sempre até aqui, né? Sem muita coisa diferente, assim, até porque eu penso que quando você, nos momentos decisivos, começa a querer fazer coisas que você não está acostumado, você fica mais perto de se perder. Então, a gente tem reproduzido muita coisa, mas fundamentalmente com foco muito grande na parte mental, para que a gente possa conter um pouco a ansiedade, que é normal. Ela faz bem em alguns momentos, ela só não pode ser desacerbada, ela só não pode ser além da conta, né, para que ela não cause nenhum tipo de sequela emocional numa preparação para um jogo tão difícil como nós teremos no domingo. Vitor Hugo. Então, Leston, muito boa tarde para você, né, primeiramente, também para para quem está nos acompanhando aqui no Futebol do Povo. E eu queria saber um pouco de você, né, em relação à montagem do elenco do Floresta, né? Eu conversei com o Fred Gomes semana passada e ele me disse que foi uma certa dificuldade que houve
principalmente no começo da Série C, porque o Floresta ficou muito tempo sem jogar, né? O Floresta tinha feito a sua última partida oficial no final de janeiro, ainda pelo Campeonato Cearense, como o time foi rebaixado, acabou não jogando naquela segunda fase, não jogou na retomada do futebol aqui no estado do Ceará, e assim, enfrentou várias equipes que já tinham jogado seus estaduais no pós-parada, né? Então, assim, como é que foi um pouco esse trabalho que você fez com os atletas de recondicionamento físico para dar um padrão de jogo para o time? Até porque chegaram muitos reforços, né? E além dos reforços, vocês ainda conviveram com essa questão da falta de ritmo de jogo contra equipes que já vinham jogando há um tempo. Então, como é que foi um pouco desse desafio no início de competição ali da Série D? Então, o primeiro ponto era detectar que as dificuldades iriam ser maiores naquele momento, né, inicial de competição. Porque, como você bem disse, o Floresta foi o único clube da chave, né, que não jogou pós-pandemia antes de começar a Série D, em função do clube ter sido eliminado lá na primeira fase ainda do estadual em janeiro. Né, e isso nós sabíamos que era um dificultador. Né, no primeiro momento criou-se uma ansiedade nossa no sentido de apresentar o quanto antes para que a gente pudesse tentar minimizar esses efeitos tendo um tempo de preparação maior, né, que acabou protelando e a gente acabou apresentando no dia 1º de agosto, né, e a gente sabia assim que precisava fazer uma preparação sem atropelo, sem queimar etapa, né, para que a gente, mesmo que tivesse dificuldade no primeiro momento ali, nos 2, 3 primeiros jogos, mas que depois a gente tivesse solidez, né? E foi muito em cima disso que a gente procurou trabalhar, aproveitando a condição de trabalho que o clube ofereceu, né, para a gente. A gente, no primeiro momento, ficou com todo o elenco aqui dentro do CT durante 2 semanas e para que a gente pudesse intensificar os treinamentos, mas principalmente fazer com que esse grupo, que era um grupo muito novo no sentido de montagem, se conhecesse melhor e começasse a criar links de relação, né? Isso é fundamental no esporte coletivo, porque não é só você ter bons jogadores, é importante que esses jogadores interajam, é importante que esses jogadores criem uma atmosfera interna, no sentido de se respeitarem, de se gostarem, para que o trabalho ganhasse fluidez, né? Então, assim, foi um trabalho realmente assim, muito árduo, mas que a gente sabia que teríamos retorno desde que a gente conseguisse também resultados na sequência, né? Porque o que solidifica trabalho no futebol brasileiro é o resultado, porque ele gera confiança, ele gera mais tranquilidade, né? E aí você vai, com o passar do tempo, moldando e fortalecendo as ideias de jogo, fortalecendo a equipe como um todo, né? E a gente foi feliz porque, mesmo tendo uma dificuldade inicial ali, nós perdemos o jogo da estreia lá para o Afogados e, na sequência, empatamos com a América aqui em casa. Mas a gente, por já ter esse diagnóstico, teve tranquilidade e, na sequência, a gente conseguiu aí emplacar uma série de invencibilidade, né, que durou aí, se eu não me engano, 12 jogos e foi fundamental ali para a nossa classificação. 13h16, a gente está ao vivo aqui no Futebol do Povo, estamos recebendo o técnico Leston Júnior, comandante aí do Floresta. E Leston, para esse segundo jogo aí contra o América, né, esse jogo decisivo que vale o acesso, né, o América, vocês estão numa sequência de 6 jogos invictos, né, a última derrota do Floresta foi justamente para o América. Como é que vocês têm preparado esse time para enfrentar o América fora de casa? O América que dentro de casa é muito forte, né? Como é que tem sido essa preparação? Você está montando esse Floresta para enfrentar o América nesse segundo jogo lá na casa do América, com essa vantagem aí do primeiro jogo? Então, basicamente em cima daquilo que eu disse, a gente está procurando montar a equipe para jogar da forma que a gente costumeiramente joga, né? Não é uma estratégia inteligente, por exemplo, a gente ir para Natal defender 90 minutos, um resultado construído aqui na semana passada,
Não é? Nós precisamos jogar, nós precisamos reproduzir aquilo que a gente normalmente faz. Né? E se tem uma coisa que a gente normalmente faz, por exemplo, é gol. Né? Nós só não fizemos gols em 19 jogos, somente na estreia contra o Afogados. Né? Dos outros 18 jogos, a gente sempre marcou gols. E eu acho que o acesso passa por isso. O acesso, a conquista do acesso passa por conseguir fazer um gol, pelo menos no América na Arena, porque além da questão numérica, tem a questão emocional envolvida nisso aí. Então, a gente tem procurado trabalhar para a gente procurar jogar bem parecido com o que a gente jogou, por exemplo, no último sábado. Marcando bem, mas procurando agredir ofensivamente o adversário, obviamente que sem correr nenhum tipo de risco ou sem se expor de forma demasiada, mas sendo uma equipe competitiva defensivamente, mas agressiva ofensivamente também, para que a gente aumente essa possibilidade de classificação. Leston, você tem um acesso com o Tupi, né, em 2015, né, o Tupi lá de Minas Gerais, e você, por exemplo, você sabe, por exemplo, que determinadas equipes há uma pressão maior por determinados objetivos. Por exemplo, a América de Natal, né, o futebol potiguar de uma maneira geral, vem sofrendo aí nos últimos tempos, e você sabe da importância que é para eles, né? E eles fizeram na segunda fase uma goleada de 5-0, na fase anterior das oitavas meteram 5-1. Como é que você pretende exatamente bloquear um time que, e eu cheguei até a comentar esse jogo, né, o jogo de ida, que foi 2-0, teve um momento que o América começou a controlar, você manteve ali uma linha mais baixa, tentando aproveitar o contra-ataque. Você pretende, assim, nos minutos iniciais, manter esse padrão e aí, claro, tentar buscar esse gol na medida do possível para, como você falou, sempre marcar gols, que é a chance maior do Floresta conseguir a classificação? Ah, então, assim, a gente vai preparar a equipe para tentar jogar da forma que a gente normalmente joga. Eu sempre digo que o jogo fala por si só. Uma equipe de futebol, ela precisa estar preparada para todas as circunstâncias de uma partida, para que ela possa aumentar a sua possibilidade de conquista de um grande resultado. Porque o jogo, ele diz por si só. Tudo que a gente falar aqui ao longo da semana é suposição, porque a hora que o árbitro apita, o jogo de futebol, ele é circunstancial, imponderável, ele está presente a todo momento. Um gol de qualquer uma das equipes com 5 minutos de jogo muda tudo que os dois treinadores prepararam, muda tudo que as equipes se prepararam para fazer. Então, eu tenho sempre comigo que a minha equipe precisa estar preparada para todas as circunstâncias. A gente vai tentar reproduzir o que a gente normalmente faz, né? Marcar não muito baixo, tentar roubar a bola mais perto do gol do adversário possível, porque aí a gente fica mais perto de fazer o gol, mas a gente precisa combinar isso com o adversário também. Sim, né? Sim. O adversário precisa permitir isso. Então, a gente assim, tem um entendimento que o jogo, por exemplo, de sábado, o primeiro tempo do jogo todo, a gente marcou o América lá no campo dele e a gente teve ótimas perspectivas. Só que na volta do intervalo o América veio com mais jogadores na linha da frente e aí naturalmente isso faz com que você às vezes abaixe um pouquinho, não por defender o resultado, é porque o futebol é um jogo de imposição mesmo. E às vezes mais um jogador no seu campo te obriga a fazer esse tipo de movimento, né? Então, assim, a gente vai procurar preparar essa equipe para conseguir neutralizar o América, indiferente da formação, indiferente de como o América procure as suas ações ofensivas, mas sem momento algum abrir mão de jogar, abrir mão de tentar fazer um gol, porque, como eu disse anteriormente, eu acho que a nossa classificação, para ela acontecer, a gente vai precisar agredir, vai precisar atacar o América. Vai lá, Vitinho. Então, Leston, você comentou muito bem sobre essa questão, né, do Floresta marcar muitos gols. São 32 gols marcados em 19 jogos, né? Então, o time está sempre ali conseguindo agredir bem o adversário, o que já diz muito sobre o estilo de jogo do Floresta, né? Que é um time que busca muito ataque, busca sempre ali nos minutos iniciais apertar o adversário, buscando muitas
bolas ali, cruzamento, chegando muito em velocidade. E eu queria saber se, assim, você, historicamente na sua carreira, você foi um cara que sempre priorizou montar equipes que priorizavam pelo jogo ofensivo, ou você viu um pouco desse elenco do Floresta e viu que dava para extrair mais ofensivamente de cada um dos jogadores? Ah, então, assim, essa questão do modelo de jogo, eu particularmente não gosto de estar preso a uma ideia fixa, assim, né? Eu acho que uma equipe de futebol, e aí, indiferente de qualquer nível de divisão ou de peso institucional, acho que o futebol, ele, existem várias maneiras de se jogar. E você, para pensar numa maneira de jogar, você precisa conhecer a cultura do clube que você dirige, você precisa conhecer as competições que você vai jogar, a característica dos jogadores que você tem no elenco. Então, assim, é uma série de fatores. Então, não dá, assim, eu particularmente não acredito nessa do treinador ter o seu modelo de jogo preferido e sempre trabalhar em cima disso, né? Eu sou de uma linha onde eu procuro ter como ideia de jogo muito em cima daquilo que o clube que eu estou, as competições que eu vou disputar, ou a característica dos jogadores que eu tenha, me permite jogar, né? E aqui no Floresta não tem sido diferente, né? Quando eu vim para cá, eu sabia que era um clube que não tem um peso institucional de outros clubes que eu trabalhei, no sentido de uma cobrança externa de imprensa, de torcida, por uma maneira de jogar ou por uma característica específica de um jogador, né? Então, eu sabia que isso era algo que aqui eu não teria, vamos dizer, problemas, grandes problemas com isso, né? E, obviamente, que tem um lado bom, porque isso te dá mais tranquilidade no que diz respeito a essa formatação, né? Mas, em contrapartida, também aumenta a sua dificuldade, porque a exigência externa, ela muitas das vezes auxilia o treinador, né? No sentido da cobrança da performance do atleta, né? E aí isso fica aqui no clube, com esse formato que é o Floresta, isso fica muito a cargo só da comissão técnica, né? E então isso faz com que você tenha que criar, além de uma maneira de jogar, você tenha que criar um ambiente interno competitivo para que você tenha sempre atletas jogando em alta performance, né? Então, assim, eu acho que, obviamente, que se eu olhar 10 anos atrás na minha carreira, tem muita coisa que hoje eu faço diferente do que eu fazia, mas não por função de um elenco, não, mas é em função de aprendizagem, de amadurecimento mesmo, profissional, em função das experiências que você vai tendo. E, Leston, falando com alguns colegas aí que acompanham de perto, né, o teu trabalho, sempre falam que é de um trabalho muito bom de vestiário, né? Eu queria que você falasse um pouco aí de como é que é esse teu trabalho no vestiário, né, dessa conversa com os jogadores antes do jogo e também depois do jogo. Como é que é esse tu desenvolve esse trabalho também de vestiário, que é muito importante, né? Então, eu acho que o trabalho mais importante e difícil, ele é o vestiário do dia a dia, né? Porque no dia do jogo, a ação do treinador de futebol, no meu modo de ver, ela é muito pequena, assim. A participação do treinador no dia do jogo, ela é um percentual muito pequeno. Então, assim, eu particularmente acredito que a gestão do dia a dia talvez seja uma das atribuições mais difíceis para um treinador de futebol, principalmente na estrutura do futebol brasileiro, né? Estrutura essa que é uma estrutura onde o treinador é fragilizado dentro do contexto, né? Então, você gerir não só atletas, mas você conseguir interagir com todos os departamentos do clube, fazer com que esses departamentos possam trabalhar em prol de um objetivo comum, você conseguir extrair o máximo de
conhecimento e capacidade de todos os profissionais que compõem uma comissão técnica, de cada departamento desse, você dá autonomia às pessoas trabalharem. Então, assim, existem inúmeras situações que elas são muito importantes dentro do contexto para que no dia do jogo o ambiente do vestiário ele tenha vida própria, né? Ele tenha, eu sempre digo que a autorregulação do vestiário ela é construída ao longo da preparação, ao longo dos dias, das semanas e dos meses, né? Para que você tenha um ambiente seguro, né? E a gente realmente, graças a Deus, em todos os clubes que passou, sempre teve assim, uma gestão de dia a dia muito tranquila. Obviamente que a gente conta muito com a colaboração das pessoas que a gente trabalha, e isso é algo que você precisa ter sorte também, né? Para que você chegue nos clubes e encontre pessoas que sejam pessoas fáceis de convívio, para que você realmente possa ter esse ambiente seguro, esse ambiente competitivo, esse ambiente onde a exigência pela performance é alta, mas, acima de tudo, cercado assim, de muito respeito, de muita solidariedade, principalmente de muito humanismo, para que as coisas realmente aconteçam. Minhoca, antes de você perguntar ao Leste, só lembrar aqui nosso WhatsApp, né? É 859-8894-0008. Você pode participar aqui, mandar perguntas também para o Leston. São 13 horas e 29 minutos. A gente está ao vivo aqui com o treinador do Floresta, Leston Júnior. Vai lá, Minhoca. Até o Paulo César de Maranguape, ele deseja sorte ao Leston Júnior, né, na classificação para a Série C, e que o Floresta não caia no esquecimento, como tantos outros clubes do nosso estado. Eu tenho uma pergunta para você, Leston, que você tem uma passagem recente pelo futebol do Nordeste, passou pelo Motoclube, passou pelo Santa Cruz, teve aí realmente muito conhecimento de alguns clubes da região Nordeste. E você chega agora no Floresta, que assim, a gente que já conhece aqui o trabalho que é feito no Floresta, a gente vê que realmente eles têm uma estrutura aparentemente muito boa, assim. Do que você viu, assim, recentemente nos clubes onde você passou. Hoje, o Floresta, ele tem uma condição de dar uma estrutura de trabalho para os jogadores, para a comissão técnica, da maneira, assim, que um clube, talvez até com mais expressão, hoje não consegue oferecer. Hoje, a estrutura que o Floresta consegue oferecer aos seus funcionários, você considera muito acima do que é a média hoje do Nordeste? Ah, sim. É difícil porque quando a gente fala de estrutura, as pessoas tendem a compreender por estrutura física, né? Eu falo muito assim, que tem muito clube de futebol que tem um monte de prédio, às vezes tem um monte de campo, mas as ações não são compatíveis com aquilo que deve ser no que diz respeito às ações do dia a dia, né? E assim, eu trabalhei aqui no Nordeste, Botafogo da Paraíba, Santa Cruz, principalmente os dois últimos assim mais recentes, e conheço, além desses dois, superficialmente os demais, né? Trabalhei no Bahia, na base, mas lá em 2009. Né? Então, assim, é difícil dizer se a condição é melhor do que as demais. Eu posso te dizer que a condição para um clube de Série D ela é uma condição muito boa, né? Mas como todo e qualquer clube, a estrutura que o Floresta tem hoje, ela pode ser melhorada e vai ser melhorada, não tenho dúvida disso, com a sequência, né? Até porque eu acho que todos os profissionais que por aqui passam e vão passar, tem condição de deixar algum legado, deixar algum direcionamento para que o clube busque essa melhora, né? Afinal de contas, nenhum de nós é sabedor de tudo, nenhum de nós domina todos os conteúdos, né? Eu acho que a somatória dos profissionais que por aqui passam pode trazer ao clube essa busca por essa melhora, ou seja, transformar essa estrutura que já é uma boa estrutura numa estrutura ainda melhor e mais funcional. Eu acho que isso é fundamental para o crescimento institucional do clube, para que o clube aumente ainda mais a sua possibilidade de atingir os seus objetivos, não só esportivo,
no que diz respeito a conquistas de acessos, de títulos, mas também dentro da ideia do clube de revelar atletas, de formação de atletas, né? Acho que isso, esse crescimento e melhora dessa condição e dessa estrutura aumentará com certeza a perspectiva disso acontecer. E assim, Leston, gostaria de saber um pouco aí dos bastidores, né, do Floresta, em relação à montagem do elenco para a temporada de 2020/2021, né? Essa montagem do elenco visando justamente a Série D. Conversei com o Fred Gomes semana passada, né, executivo de futebol, e ele falou que vocês chegaram aí no clube mais ou menos aí em abril, né, que realmente foi quando houve essa conversa para ter essa reformulação do elenco, para tirar alguns jogadores ali que atuaram no Cearense, para chegar os novos jogadores, até para montar um elenco um pouco mais competitivo. E me fala um pouco como é que foi feita essa montagem de elenco, né? Vocês que acharam jogadores que atuavam ali um pouco escondido, né? Como é o caso do Deizinho, que atuava no Murici de Alagoas, tinha atuado bem lá no Campeonato Alagoano, mas o clube foi lá, trouxe, um cara hoje que tem 7 gols, é um dos destaques do time. Outro caso também marcante é o do Flávio Torres, né, que jogava lá no Esportivo de Bento Gonçalves. Então me fala um pouco, como é que foi esse trabalho aí de scout, né? Como é que vocês fizeram esse trabalho entre diretoria e comissão técnica para contratar esses jogadores e montar um elenco que está sendo bem competitivo na competição? Então, acho que todo profissional que trabalha com futebol profissional precisa ter conhecimento de mercado, né? Precisa ter um banco de dados suficiente para que você consiga, no momento de montagem de elenco, reunir não só características técnicas, táticas e físicas, mas também comportamentais, para que você aumente a possibilidade de êxito dentro de um trabalho, né? E obviamente que você precisa ter nesse banco de dados jogadores com características e perfil diversificado, porque isso depende muito, né, do poderio financeiro que a equipe que você vai dirigir tem, da característica de jogadores que já tem naquele elenco, do perfil competitivo que você precisa. Então, assim, quando a gente iniciou aqui esse processo, a primeira coisa que nós detectamos é que a gente precisava ter no elenco jogadores que conseguissem fazer com que o ambiente fosse competitivo. Porque, como eu disse anteriormente, o formato de um clube como o Floresta, que não tem peso institucional, vamos dizer assim, no que diz respeito à imprensa e grandes públicos, grande torcida, você precisa gerar ambiente competitivo interno para que haja realmente busca por crescimento e performance dos atletas, né? Então, até às vezes, antes da parte técnica e tática, era importante a gente ter jogadores com esse perfil comportamental. E a gente conseguiu, buscando jogadores que a gente conhecia, que a gente já tinha trabalhado, ou jogadores que a gente já tinha enfrentado, né? Então, assim, a gente realmente foi um trabalho muito minucioso, com muito critério, com muito cuidado, para que a gente pudesse diminuir a margem de erro, né? Porque no futebol, um dos grandes, vamos dizer assim, das grandes chaves de um processo de um clube de futebol é a contratação, porque é muito difícil contratar. Você contrata, às vezes, um grande jogador e ele, de repente, não consegue produzir por vários fatores, né? Afinal de contas, você está contratando um ser humano e você contrata o pacote completo, você contrata o jogador, mas você contrata o pai, o marido, o filho, né? Então, às vezes, o cara não se adapta à cidade, não se adapta ao clube. Então, quanto menos você tiver que contratar no futebol, melhor, né? Mas a gente tinha uma necessidade de contratar bastante, então a gente tinha que ter muito cuidado para que a margem de erro fosse pequena e a gente tivesse um aproveitamento bom desses jogadores. E, graças a Deus, a gente foi feliz nas nossas escolhas, juntamente com o Fred ali, naquilo que a gente tinha estipulado, né, de ter realmente muito cuidado nessas contratações, mas, acima de tudo, ter muita convicção do que ia fazer, né? Então, a gente procurou
caminhar dessa forma e graças a Deus a gente foi feliz, né? E assim, obviamente que indiferente do resultado do jogo de domingo, porque a gente tem que ter essa sabedoria, né? De saber que os acertos foram muito grandes ao longo de todo o processo, né? A gente espera que a gente concretize no domingo essa conquista de acesso, porque é isso que vai evidenciar, obviamente, tudo aquilo que foi construído ao longo desse processo. 13h38, a gente está aqui nesse bate-papo com o Leston Júnior, treinador do Floresta. A gente está nessa reta final desse bate-papo, mas antes de liberar o Leston, eu queria saber também, Leston, quais são os teus planos aí para 2021? Como é que está teu projeto de carreira, né, em relação ao Floresta? E também, qual que é o legado assim, que você quer deixar no Floresta, desse trabalho que, independente até do acesso, já é um trabalho que vai ficar marcado aí na história do Floresta. Mas, claro, né, com acesso vai coroar todo esse trabalho. E queria saber qual que é o teu pensamento de legado para deixar aí no Floresta. Assim, em relação aos meus objetivos, a minha sequência, eu não consigo enxergar nada além de domingo, assim, né? Eu só consigo enxergar até domingo, porque de domingo em diante, aí a gente não sabe o que vai acontecer. Né? Então, assim, o foco, a concentração, tudo aquilo que a gente está procurando fazer é pensando no jogo de domingo. Em relação ao legado, eu acho que eu não tenho nenhum tipo de pretensão, assim, de entender que eu tenha poder de transformação dentro de um clube de futebol. Eu não tenho esse tipo de pretensão. Acho que o que a gente sempre procura deixar nos lugares que a gente passa é uma imagem do quanto é importante você ser correto, procurar fazer as coisas que precisam ser feitas, ser simples nas ações e nas relações, né? E aí eu acho que as ideias acabam vindo por consequência e se fortalecendo por consequência. Eu sempre digo que a passagem da gente dentro de um clube de futebol, ela é cercada de muito mais coisas do que resultado de jogo, né? E eu acho que, infelizmente, na nossa cultura do futebol brasileiro, isso ainda é muito pouco compreendido. Então, por isso que eu não crio assim, muitas expectativas em relação a legados assim, de destaque por onde a gente passa, porque eu sei que, verdadeiramente, o que fica no universo do futebol são os resultados, né? Então, as ideias, aquilo que a gente procura acrescentar no dia a dia, normalmente só as pessoas que convivem no dia a dia mesmo conseguem perceber. E então, assim, eu deixo mais para essas pessoas sempre fazerem as colocações daquilo que a gente deixou, daquilo que a gente pôde acrescentar nas instituições, né? E eu acredito que quando lá na frente se findar esse trabalho, eu tenho certeza que vai ter ficado aí muita coisa bonita, né? E eu espero, de alguma forma, poder ter contribuído para o crescimento institucional do clube. Minhoca, tem mais alguma pergunta, Vitinho, para a gente liberar o Leston? Não, na verdade é desejar a ele, né, ao elenco, a todo mundo que faz hoje parte do Floresta, sucesso, né, uma missão bem complicada, enfrentar uma equipe tradicional como a América de Natal, e que a gente vai acompanhar, né, estaremos acompanhando aí esse trabalho e desejar todo sucesso ao Leston e aos demais. Vitinho? Faço as minhas palavras aí a do Thiago, né, muito boa sorte aí pro Floresta nesse próximo domingo, né, que vocês consigam alcançar o objetivo final, que é o acesso à Série C, que será histórico para o Floresta, para o futebol cearense. Desejamos aí nossas energias positivas para o Verdão aí conseguir esse resultado tão sonhado aí por diretoria, comissão técnica, jogadores. E esperamos aí aqui no domingo a gente está aí fazendo essa boa notícia e comentando aqui no segunda-feira no Futebol do Povo esse sonhado acesso do Floresta para a Série C do futebol brasileiro. E lá aqui no YouTube, né, no chat, a Francisca Muniz parabeniza aí o Floresta, o Diacir Júnior também parabenizando a campanha do Floresta, dizendo que merece o acesso.
E, Leston, te agradecer aqui pela participação, pela assessoria também do Floresta, ter liberado você aqui para esse bate-papo. Parabéns aí pela campanha e bom jogo aí no domingo, que você, comissão técnica, os jogadores possam trazer esse acesso aí, mais um acesso aí para o futebol cearense. Obrigado, é sempre, sempre bom estar participando de programas desse nível, onde a gente consegue colocar além para as pessoas algo além daquilo que a gente coloca no campo em relação ao resultado, que realmente são as nossas ideias, aquilo que a gente verdadeiramente acredita. Foi um prazer, né? Espero que a gente possa realmente no domingo fazer mais um grande jogo e conseguir coroar esse trabalho com a conquista do acesso, que não será um acesso só para o Floresta, será para todo o futebol cearense, que não tenho dúvida, na região do Nordeste, nos últimos anos, a cada ano, vem se fortalecendo ainda mais. Tomara que a gente tenha a felicidade e a competência de contribuir bastante para isso no domingo. Valeu, Leston. Obrigado mais uma vez. É só desconectar tranquilo aí, tá, Leston? Tá aí Leston Júnior, treinador do Floresta. Valeu, treinador do Floresta, batendo um papo aqui com a gente no Futebol do Povo, trazendo um pouco aí dos bastidores dessa campanha do Floresta na Série D, como eu falei, né? Independente do acesso, já é uma campanha muito marcante, né, Mioca? Ter aí o Floresta, que começou a Série D, né? Sem grandes pretensões, né? Vindo de uma queda no Campeonato Cearense, ninguém imaginava que o Floresta chegaria aí na Série D, fazendo uma grande campanha, e tá aí, né, a um mata-mata de conquistar esse acesso para a Série C, né? É isso, a gente tá vendo aí uma possibilidade, né, eu até já falei na semana que eu acho que muito da própria queda do Floresta no Campeonato Cearense, ali na primeira fase, se perdeu ali uns 3-4 jogos por conta, sabe assim, de não entender o momento. Por exemplo, não ter um goleiro confiável no começo, e aí eles foram, quando foram trazer um goleiro mais experiente, o time até melhorou, mas acabou não conseguindo a sequência ideal, e a gente sabe, né, vai ter isso também quando começar a temporada 2021. São 7 jogos, qualquer bobeada, você pode acabar sendo rebaixado. E o Floresta, para mim, é uma das equipes que vem fazendo grandes trabalhos nos últimos anos. Então, seria muito bom para o Floresta conseguir esse acesso, né, apesar de disputar a Série B cearense do próximo ano, aliás, desse ano ainda. Então, se conseguir o acesso, já dá uma aliviada, vai conseguir trazer mais patrocínios e tudo mais, consegue até remodelar mesmo seu planejamento para esse ano de 2021 ainda. E de 2017 para cá, né, pode ser o quinto acesso, né, do futebol cearense aí, nessas competições nacionais, brasileiro, né? E mostra aí a força também do futebol cearense, né? Fortaleza, Ceará, Ferroviário e agora também o Floresta com essa possibilidade de acesso. Agora, a gente está na reta final aqui do programa, né? 13 horas e 45 minutos, a gente vai até 2 horas da tarde ao vivo aqui no canal FDR, Rádio Povo CBN e também nas redes sociais do Povo Online, falar um pouco aí de Ceará e Fortaleza, né? O assunto da vez, né, Mioca e Vitor Hugo, esses jogadores aí que testaram positivo, né, para o coronavírus lá no Fortaleza, todo mundo está querendo saber, o clube está fazendo mistério, hoje o clube viaja, né, para Recife, para esse jogo decisivo aí contra o Sport, e já quero saber do Vitinho aí, como é que está a tua expectativa, Vitinho, para esse jogo, Fortaleza com essas baixas aí, 10 jogadores, a gente ainda não sabe quem são esses jogadores, mas de qualquer forma aí, baixa considerável, e tem muita gente aqui já comentando aqui também no chat aqui do YouTube, mandando forças aí para o Fortaleza, né? Então, Lucas, é um jogo que já era decisivo por si só, antes mesmo da gente saber do surto de Covid, né? Por causa da proximidade das duas equipes ali na tabela de classificação, o Fortaleza precisando vencer, precisando pontuar urgentemente para fugir um pouco ali das últimas colocações e ver esse baque, né? Que é esse surto de Covid aí com 10 atletas. Até falei ontem no Footcast, que já foi ao ar hoje, né? Já está disponível aí nas nossas redes sociais, nas nossas plataformas de áudio. E a gente torce também para que não seja um surto com mais atletas testando positivo posteriormente, né? O que foi que a gente viu muito em surto de Covid que tiveram em Flamengo, Palmeiras, Goiás, Atlético Paranaense, né? Que são alguns dos clubes aí que já vivenciaram esse problema na Série A. E assim, o Sport é um time que é muito chato de se enfrentar, né, na Ilha do Retiro. Muito porque tem um estilo de jogo ali muito amarrado, muito travado. É um time que se defende muito bem. O Fortaleza, nessa versão chamusca nos últimos jogos,
tá tentando ser um time um pouco mais reativo, então, assim, tem tudo para ser um jogo com não grandes emoções, né? Mas, assim, dependendo do que acontecer, o Fortaleza precisa realmente pontuar, precisa vencer, e até que se prove aí esses jogadores que estão realmente com Covid, né? A gente vai só especular aqui quem são os atletas que estão fora, qual pode ser a situação, a gente não tem nem a ideia, né? Porque realmente a gente não sabe quem realmente testou positivo, mas Chamusca certamente terá muito trabalho para montar seu elenco principal e também até no que diz ali as opções no decorrer do jogo, porque certamente ele vai ter ali um banco bastante desfalcado. E Minhoca, o Bruno Rangel, né, pede um alô aqui, ele está lá no Cuju do Ceará, um abraço aí também para o Bruno Rangel, para o Marcelo Bandeira, né? E a Francisca Muniz, aqui, torcedora do Fortaleza, que está ligada lá do Bom Jardim, ela pergunta aqui se o Chamusca pode colocar jogadores do Sub-20, do Sub-23. Inclusive, a gente provavelmente vão ter mais jogadores, né, assim, das categorias de base, acredito, para esse jogo, né? A gente já vem vendo o Fortaleza colocando, né, alguns jogadores, assim, o Igor Torres, né, que já vem treinando e tudo mais. No último jogo contra o Flamengo, tinha um jogador também da base que era novidade. Eu vou até ver aqui para eu lembrar aqui o nome. Vou dar uma pesquisada aqui, mas pode pintar jogadores aí, sub-20, sub-23, Minhoca? Cara, possivelmente, né? O Fortaleza mencionou que tem 21, e se foram 10 atletas que tiveram aí a Covid, claro, nesse meio pode também ter jogadores da base, ó, mas aqui ó, até tem a escalação do jogo contra o Flamengo, foi o Pablo, né? O Pablo que estava nesse jogo. É esse mesmo, é esse mesmo. O jogador da base. Então, assim, é uma dificuldade que o Fortaleza terá pela frente, isso aí não tenha dúvida, que dificulta um pouco mais, mas vai depender muito. Eu já vi algumas listas, por exemplo, parece que só vai ter o Paulão mesmo de zagueiro, pode ser que seja improvisado o Bruno Melo, o Carlinhos jogando lateral esquerda, parece que o Tinga não vai jogar, enfim, tudo é especulação. Gabriel Dias é que deve jogar, enfim, então tem muitas dúvidas ainda aí de qual vai ser. Mas, assim, certamente, assim, pelo menos está indicado, não temos certeza, porque tudo agora está oculto, que teremos treino hoje à tarde do Fortaleza e vamos viajar à noite, no domingo. E aí, certamente, lá no aeroporto deve ter realmente a imprensa, né, incluindo nós lá, para saber e os jogadores que não viajam, para ter pelo menos uma ideia de quem não estará presente. Enfim, escolha do Fortaleza que quis fazer isso, mas a gente é o nosso papel correr atrás de quais serão os jogadores que não serão utilizados e qual deve ser a equipe que deverá entrar em campo diante do Sport amanhã. Até o momento, né, como o Minhoca falou, que está confirmado esse treino hoje à tarde, né, e o clube nem divulgou onde que vai ser, né, porque aí fica esse mistério se o time já está em Recife ou não. Mas pelo menos o que a gente sabe é que esse treino deve acontecer ainda aqui em Fortaleza. E aí depois do treino, a delegação do Fortaleza segue viagem lá pro Recife. E como a gente até vem falando, né, Minhoca e Vitor Hugo, para esse jogo aí contra o Fortaleza, o técnico Jair Ventura, né, vai ter que quebrar a cabeça para substituir o Lucas Muni, né, que não ficou no Sport, era o grande destaque da equipe aí na Série A. E aí fica aí essa dúvida aí para quem vai, né, substituir o Lucas Muni, né? A principal, eu acredito que o principal nome aí para substituir o Lucas Muni deve ser o Jonathan Gomes, né, Thiago Minhoca? Cara, possivelmente, assim, não tem assim uma garantia, porque muda um pouco até a característica. O Jonathan Gomes já é um jogador mais agressivo, né? Assim, não tem muito menos aquela cadência de jogo do Lucas Muni. Na verdade, o Sport não tem nenhum jogador com essa mesma característica, tanto que quando ele não jogava era assim um desespero para a torcida, porque não tinha um jogador no mesmo papel. Por exemplo, Thiago Neves, que é um meia que também cadencia o jogo e tudo mais, mas ele não tem a intensidade. O Lucas Muni, ele marcava muito, roubava muita bola. Então, pode ser que ele possa entrar, e aí é que tá, né? A necessidade do Sport, pode ser que ele coloque mais um cara como o Jonathan Gomes. Mas pode ser que ele coloque, por exemplo, um jogador de mais velocidade. Pode ser que ele coloque um outro volante. Então, tá incerto do lado de lá e tá incerto do lado de cá. E eu tava sem áudio aqui.
Agora, Minhoca e Vitor Hugo, né? A gente está aí nessa reta final, faltam poucos minutos para a gente encerrar o programa, mas vamos falar Lucas. Rapidinho aqui. Oi, fala aí, Minhoca. Depois eu tenho uma informação, você pode continuar aí, mas eu tenho uma informação sobre Copa do Brasil 2021. CBF saiu com o regulamento da competição que iniciará dia 3 de março. 3 de março. 3 de março? 3 de março. E o que é que tem de novidade aí do regulamento que você falou? Pode falar logo. Então vamos lá. Saiu o regulamento da Copa do Brasil 2021. Agora são 7 fases, não mais 8. As equipes que antes entravam nas oitavas de final vão entrar agora na 16avos, que corresponde à fase 3. Né? Ou seja, volta uma casa e aí, no caso, o Ceará entra como representante da Copa do Nordeste. Como é que vai ser? 12 equipes entram nessa fase 3. Quem são essas 12 equipes? As equipes da Libertadores, o campeão da Copa do Nordeste, o campeão da Copa Verde e o campeão da Série B. E aí a Copa Verde, que é a única que ainda não começou, vai começar agora em janeiro e termina em fevereiro. Essas 12 equipes, lembrando que essas equipes da Libertadores podem ser 9, que aliás não pode mais ser 9, né? Se for menos que 9, complementa com os melhores do Brasileirão. Ou seja, podemos ter até um G9 entrando lá na fase 3 da Copa do Brasil. E aí, juntamente, por exemplo, se o Ceará estiver no G9, a vaga da Copa do Nordeste vai para o Bahia. Se o Bahia estiver também nesse G9, pode se tornar G10, G11, até chegar um G12, por exemplo, se o campeão da Copa Verde for o Atlético Goianiense, enfim. E aí, esses 12 entram na fase 3. As outras 80 equipes entram lá na primeira fase e faz aquela divisão dos potes, como vinha sendo nas últimas edições. Pote A, pega pote E e tal, tal, tal. Divide pelo ranking, e aí a primeira fase segue jogo único, a segunda fase segue jogo único. Na primeira fase, joga pelo empate quem jogar fora de casa, tal qual ano passado. Lembra que o Ceará ganhou, não foi do Bragantino do Pará, né? Isso, foi. Isso. Mas com empate ali, teria garantido. Com empate teria garantido, não precisava ter vencido. E se por acaso der empate no jogo único da segunda fase, como aconteceu com o Ceará diante do Oeste, vai para a disputa de pênaltis, tal qual o ano passado. E aí, chegam exatamente para essa fase 20 equipes, se junto com as 12, faz as 32 equipes para fazer a 16ª de final, depois oitavas, quartas, a partir da fase 3 em diante, aí já jogo ida e volta. E lembrando que a fase 3, que é quando o Ceará for entrar, vai ser após a fase de grupos da Sul-Americana, caso aí o Ceará classifique para a Sul-Americana, confirme essa classificação. Aqui no YouTube, o Murilo Rafael diz que ele fala assim, ó, creio que o Fortaleza não vai ser muito prejudicado em relação aos jogadores que jogam na frente, né? A gente ainda não sabe, né, quem são esses desfalques aí. Já o Natan Holanda aqui, mandar um abraço aí pro Natan Holanda, diz que é torcedor do Ceará, tá acompanhando aqui, ele pergunta quais os desfalques do Ceará e do Internacional, né? O Inter, que o grande desfalque é o Thiago Galhardo, e o Ceará deve ir com força máxima, né? São dúvidas apenas de jogadores que são considerados reservas, né? O Leandro Carvalho, o Rick, o Gabriel Lacerda, mas deve ir completo para esse jogo contra o Inter. A gente está aqui na reta final do programa, amanhã a gente foca todo o programa aí nesses jogos de Ceará e Fortaleza, o Fortaleza que joga amanhã, né? Contra o Sport. Mas antes da gente terminar, quero saber aí do Vitinho, né? O Ceará completo, Vitinho, sem problemas aí de escalação, diferente do Fortaleza, até o momento, né? Porque a gente não sabe, vai que teve testagem aí, não vazou, né? Mas considerando que o Ceará vai completo, né? E o Internacional aí com esse desfalque aí do Thiago Galhardo e o Ceará jogando em casa. Quais são as chances aí do Ceará de conquistar mais um resultado positivo aí diante do Internacional no Brasileirão, Vitinho? Olha, Lucas, o Ceará tem ao seu favor para esse jogo o retrospecto recente, né, enfrentando o Inter em casa. O Ceará que não perde para o Internacional aqui em Fortaleza, na Arena Castelão, ou seja, tem uma freguesia aí boa do Internacional aqui. E o momento do Ceará é muito bom, né? O Ceará acabou o ano de 2020 em alta e espera começar 2021 em alta também. Deve ter força máxima, né, como você colocou bem. Vai ter provavelmente Vina, Kleber, Fernando Sobral, então todo mundo aí que é titular deve estar à disposição. Tem o retorno também do Richard, né, que deve voltar a ser goleiro titular, pode estar recuperado da Covid. Acredito que o Richard seja colocado novamente no time titular e o Praz vá para o banco de reservas. E o Inter, que teve uma queda de rendimento, né, ali na troca entre Eduardo Cudê e Abel, mas nos últimos jogos de 2020 já deu uma volta ali no seu melhor nível, o time conseguiu ser mais competitivo, ainda que não tão brilhante, mas o time que brigava bastante,
um time que conquistou muitas vitórias ali na base da intensidade, né, da força física, da imposição, conseguiu vencer Bahia, Palmeiras, Botafogo, então realmente é um time que vem aí embalado no brasileiro, com tudo para ser um jogo aí aberto, e é um jogo ali por briga ali das primeiras colocações, né, o Ceará que quer vencer para se aproximar ali da oitava e da sétima colocação para tentar vislumbrar a pré-Libertadores. O nosso tempo esgotou aqui, né? Thiago Minhoca, Vitor Hugo, obrigado. Agradecer mais uma vez também a assessoria lá do Floresta, né, que liberou o Leston. A gente ficou boa parte aqui do programa conversando com o Leston. E lembrando, né, você que chegou depois aí, a entrevista do Leston fica disponível lá no canal do Povo Online no YouTube. E amanhã a gente está de volta para falar muito aí de Ceará e Fortaleza e esses jogos aí na Série A. Um grande abraço, valeu!